Criaram muitas oportunidades de gol e levantaram a galera. Mas como o Evair estava em noite inspirada, liquidou o tricolor, se isolando na artilharia do Paulistão com 8 gols. O São Paulo veio para o campo motivado pela boa campanha e empurrado pela sua torcida. O Guarani, que teve Wagner como estreante, entrou no gramado com o objetivo de conseguir sua reabilitação. A bola rola e começam as emoções do Morumbi. Logo a 2 minutos, o Guarani mostrou que não estava para brincadeiras. João Paulo cobrou falta e Evaí quase marcou de cabeça, assustando o goleiro Gilmar. Aos 10 minutos, foi a vez de Sidney fazer boa jogada, mas no cruzamento Wagner acabou evitando o gol do tricolor. Aos 37 minutos, a primeira surpresa para a torcida do São Paulo. João Paulo arrancou para a área e foi derrubado. Na cobrança da falta, Evaí bate com perfeição, encobre a barreira e faz 1 a 0 para o Guarani. O São Paulo não desanimou e aos 40 minutos, Raí tabelou com Miller e na saída de Sérgio Neri chutou na trave. Um minuto depois, porém, Ricardo ganhou a dividida em seu próprio campo. Puxou o contra-ataque e deixou Evaí livre para marcar o segundo gol do Guarani, com a bola passando por entre as pernas de Gilmar. No segundo tempo, São Paulo entrou para o tudo ou nada. E aos 8 minutos, Sidney cruzou, Sérgio Neri rebateu e Lê chutou para fora. Goleiro Sérgio Neri passou então a garantir a vitória do Guarani, defendendo também esse chute de Miller. O Guarani perdeu o Ricardo, que saiu contundido no tornozelo, e aos 37 minutos, o São Paulo perdeu outro gol feito. Silas coloca e Sérgio Neri faz boa defesa. Irritado, Pita fez falta dura em Pedrinho e foi expulso. Primeira coisa, foi expulso, mas tudo bem, eu acho que está certo. Se for uma jogada forte, tem que expulsar mesmo. No finalzinho do jogo, o Guarani foi ao ataque. Da linha de fundo, Paulo Isidoro cruzou. Boiadeiro desviou de cabeça e Evaí chegou antes do zagueiro para completar. Final, Guarani 3, São Paulo 0. O Guarani posicionou mais jogadores no meio de campo, dificultou o nosso trabalho. E nós precisamos insistir mais, trabalhar mais, insistindo pelos francos, né? Onde nós poderíamos ter encontrado uma saída melhor. Muito cedo para se pensar em artilharia. Tem muitos jogos pela frente e o nosso time tem que ter cabeça no lugar, não se empolgar, para que não tenhamos nenhuma surpresa. A equipe do Guarani provou que tem condições de jogar aberta e jogar para ser Evaí.